quanto isso o Dieter. Olha, o Dieter quase acabou errando ali nessa opção do traçado duplo, né? Ou vai para um, vai para outra, vem para passar para a Privolta, então o líder da prova, o Dieter, na cidade de Toledo, ele que vem. Santo de Quedim, Panambi, Rio Grande do Sul. E Paraguai e Argentina também. Olha lá, acabou errando, hein? Acabou errando, viu, Zé Pompeia? Já vem pra brigar. Essa de só pra buscar de novo essa posição. A briga partiu da posição já deixou de lado. Na curva do entrevista. E a não conseguiu fazer uma passagem de vida. Essa área.